E aí, pessoal, beleza? Como vocês puderam ver, eu fiz outra ecosfera. Eu tô definitivamente viciado em fazer isso aqui. Essa eu fiz com água salgada, porque era uma dúvida minha se ela se daria tão bem quanto a água doce em relação à vida dos animais e das plantas. Se você olha essa ecosfera por um segundo, você consegue perceber algumas coisas de cara. Primeira coisa, que ela ficou linda, ficou bonita demais. Segunda coisa, a quantidade de seres aqui dentro é muito inferior se comparado com uma ecosfera de água doce. Eu já estou olhando aqui por algumas horas e só consegui ver três seres diferentes, que eu acredito ser um crustáceo e dois cnidários. Tem uma estrutura ali que eu não sei se é um bichinho, se é um resto de algum bichinho, que eu ainda vou descobrir. Tem que ficar mais tempo de olho para ver se ele se mexe ou se ele não se mexe. O crustáceo é muito parecido com um copépode. Pode ser um copépode de água salgada que existe, mas eu falo que ele é muito parecido porque pela forma de se locomover e a forma que ele é mesmo, seu corpo. Segundo bichinho que eu achei, que é um dos cnidários, ele basicamente fica na pedra e com dois tentáculos para cima mexendo de um lado para o outro. Algumas partículas passam, ele meio que fica mexendo nessas partículas. O terceiro animalzinho que a gente tem, que eu acredito ser um cnidário, na real eu tenho certeza que é um cnidário, parece muito com uma hidra, com seus tentáculos e sua boca. Mas em vez de usar os seus tentáculos como forma de agarrar sua presa, que é o que a hidra faz, ele parece criar um fluxo de água que passa por dentro do seu corpo. A gente consegue reparar partículas que passam na frente dele e são jogadas para dentro da sua boca. Com certeza é assim que ele se alimenta. O mais interessante de ter ele aqui é que ele está 100% do tempo filtrando a água que a gente tem. Então essa água sempre vai ficar limpinha. Ah, e a gente não pode esquecer dos mais importantes, as algas, que é o que vai gerar oxigênio pra gente. Sem elas, isso aqui não existe. Mas era isso, pessoal. Vai ser um videozinho curto mesmo. Vou ter que ficar aqui de olho, ver se eu acho mais algum bichinho. E se eu achar, eu vou trazer aqui pra vocês. No mais, deixa o seu like aí, comenta o que que você achou. E até a próxima, pessoal. Falou! Fui!